Aí galera, hoje é dia de tirar fogueira, ó. Fogueira do São João. Vamos lá tirar pra vocês verem como é que nós tiramos fogueira aqui. Já comenta aí se vocês já tiraram de vocês. Essa fogueira, esse pau aí é pra fogueira, Thiago? É não. É pra quê? Fazer uma cama. Pra tu? Ah, ele vai casar e tem que fazer a cama. É mesmo, mas não vai segurar não, ribuliço com vocês não. Ah, vamos gravar um pro YouTube, que é longo. Deu, dá aquela aí, né? Pensei que não ia tirar não, viu? Também pensei. Bom, tá aí galera, ó, já terminamos de tirar a madeira aí. Agora nós vamos carregar, que é a fogueira aí. Aí vamos estar carregando agora. Eita, serviço da gota. O que é que tu tem a dizer? Aquele é um homem de poucas palavras. Tá a fogueira do São João, já estamos terminando de fazer isso. Amanhã nós tocar fogo nela, comer ele assado. Só não tem carne. Mas mata o seu bode, você não tem bode? Eu não tenho bode não, meu filho. Mata o seu bode, suas Não. cabras. Eu não Deixa tenho de tu nenhuma. ser mãozinha, rapaz. Tu é quem tem. Oxê, Eu não tenho não. mãozinha. Eu não tenho nem uma cachorra velha pra puxar, com virar um bode. Deixa de tu ser mãozinha. Tu não mata pra comer, os outros vai, pega e come. De Tem, graça. tem. Como é que vai pegar? Aí você come a bosta. Eu não vou comer bode. Os outros porque eu comem não a carne e tenho. você é a merda Uhum. da carne. Eu vou comer bosta que eu tenho um bicho pra eu estar comendo, né? Tá vendo aí a tradição? Todo ano mata um bode, um boi, faz um churrasco e come. É, aqui no sertão é desse jeito. Por isso que é bom criar, pra quando querer comer ter, viu? Isso amanhã não tem nenhum palé de carne. Fala desse Agora jeito. você tem um bocão, não tem? Pô? Tá doido? Deixa ele mentir pro povo achar que é Tá verdade. doido, rapaz? Eu não tô dizendo que tem. Ai, E se vier aí, não tá tendo coragem nem pra tirar a fogueira. Oh, meu Deus do céu. Olha o outro. Sei não, sei não, bode sei esse não. boi, esse é. Hã? Tu sabe a bota do boi. Eu vou pegar ainda amanhã pra poder matar. Vai matar duas lagartixas amanhã. É, tirar o couro e passar. Tem sapo também, ó. Tem sapo Não, sabe não esticado quer aí. não, sabe você come só. Não, eu não.